enquanto há. Desencontros são frequentes, corações são indomáveis. Clorofila ativo verde, hoje quero serenar. Amanhã, quando abrir os olhos, o pigmento poderá mudar. Mas nunca o tom cinza da fumaça urbana deverá reinar. Caso ocorra, sei que o meu tempo sustou minha existência. Meu coração dilacerou-se em lamentos. E minha clorofila mudou de jardim, para jamais por aqui tornar a cruzar.